Olá pessoal, sejam muito bem-vindos à nossa semana intensiva. Agora voltado para o concurso de PM de Alagoas. Semana passada vocês tiveram o concurso para bombeiro, né? É, e aí, eu já deixo aí uma ressalva para vocês. Se vocês quiserem aproveitar os nossos conteúdos aí da semana passada, da semana intensiva da parte de biologia, pensando no seu concurso aí para a vocês podem aproveitar, né? Tentei fazer até trazer questões diversas daquelas que trabalhei na semana passada, justamente para a gente conseguir ter esse aproveitamento maior aí dentro da parte de biologia, tá bom? Nossas questões aí são todas voltadas. Uh, para o seu concurso, dentro do seu edital e todos da banca CESP. Infelizmente, a gente não tem questões específicas aí, né? Um banco muito grande, uh, só de PM Alagoas, mas a gente vai conversar aqui, falar um pouquinho de regionalismo, né? Dentro da parte ambiental, em que pese na prova de Bombeiros não caiu, que foi um pouco é, fora do padrão. A gente pode sim ter questões aí regionais é, sendo cobrado na parte de ambiente, aí da sua prova para PM aí, tanto para o cargo de soldado como para de oficial, tá bom? Então sem mais delongas vamos lá começar, pessoal. É, lá né, na nossa aula aí de uh, a respeito da nossa aula do bombeiro, né? Eu falei para vocês que nos em relação à parte de fisiologia o sistema que havia sido mais cobrado aí para sua carreira, né? Tanto lá no de bombeiro como aqui para PM era o sistema cardiovascular e que se tratando de, de fisiologia, né, eu acredito que uh, dentro de uma, de uma seara aí de prioridades, ao foco agora seja sistema respiratório, até mesmo pelo cenário que a gente está vivendo. A banca CESP é uma banca que uh, pega um pouco de atualidade, né? Então vamos fazer aqui questão de sistema circulatório e tentar envolver né? não só um aspecto de fisiologia, mais histologia e citologia dentro das nossas questões, que é a forma com a qual a banca CESP cobra o conteúdo de biologia. Tá bom? Vamos lá. A respeito da estrutura e da função dos sistemas orgânicos, julgue o próximo item. Bronquíolos são estruturas aéreas condutoras formadas por parte cartilaginosa, né? É que a gente tem vários erros na nossa assertiva, né? Bronquíolos. Não se trata mais da estrutura condutora, mas é a estrutura respiratória, né? É a parte respiratória do nosso sistema aí, né? Aqui começa já a acontecer trocas gasosas. E essa, essa estrutura, né? Ela não é formada por cartilagem, né? Aqui tem um tecido muscular liso envolvendo o tecido epitelial e não é mais revestido por cartilagem tal qual a gente observa na nossa traqueia, tal qual a gente observa nos brônquios. Aqui já nos bronquíolos terminais a gente não tem estrutura do tecido cartilaginoso. E aqui a gente vê justamente essa junção aí de dois tópicos do seu edital, tanto a parte de histologia quanto a parte de fisiologia, tá? Então aqui a gente está diante de uma assertiva errada, tá, pessoal? Errado. Os seres vivos apresentam muitos processos que podem ser explicados, muitas vezes, com bases em simples princípios físicos ou químicos. A respeito desse assunto, julgue o item que se segue. A mecânica da respiração envolve o diafragma e os pulmões. Quando o diafragma se contrai, ele reduz o volume da cavidade torácica e o ar é expelido dos pulmões. Quando o diafragma relaxa, ocorre o aumento do volume da cavidade torácica e os pulmões se enchem de ar. E aqui, gente, a gente já está diante de uma alternativa errada, tá? Dinâmica da respiração é, sem sombra de dúvidas, o tópico mais explorado por todas as bancas organizadoras, né? A gente teve um concurso recente do ITEP que trazia justamente a dinâmica da respiração. Dentro né, das questões da Banca Cespe a respeito de fisiologia, a dinâmica da respiração aparece em várias vezes, em vários concursos, tanto para de saúde, carreira policial, e por isso vale a pena vocês dominarem esse conteúdo, né? A respiração, né? As etapas da respiração é a inspiração e expiração. Tenho certeza que vocês conhecem isso muito bem. E essa dinâmica ela acontece através dos movimentos de contração e relaxamento do nosso diafragma, esse músculo, né? Que fica presente aqui no abdômen e também os músculos intercostais. Então, quem são os músculos que participam da dinâmica da respiração? É o músculo do diafragma e os músculos intercostais, né? Presente entre as costelas. O relaxamento e a contração que vai determinar a entrada ou a saída do ar, né? Vamos explicar a entrada, a inspiração. Na inspiração a gente tem a contração, né, desse diafragma e a contração desses músculos intercostais. Só que essa contração do diafragma, ela acontece para baixo, tá? Esse músculo ele vai se estender para baixo e os músculos intercostais eles vão para cima. Então você tem uma dinâmica que vai expandir o seu pulmão, né? Essa dinâmica de contração em sentidos opostos promove uma expansão do pulmão e, com isso, causa uma pressão negativa, permitindo a entrada do ar. E a expiração é um movimento inverso. Agora a gente tem o relaxamento desse diafragma e o relaxamento dos músculos intercostais. Só que agora no relaxamento, agora sim, esse músculo do diafragma ele vai sumir. Né? E nos intercostais irão descer. Então, você vai ter agora uma contração que vai permitir a saída do ar, a expiração, por um aumento dessa pressão, tá bom? Então, é o um movimentozinho da sanfona, né? justamente esse movimento dos músculos intercostais e do nosso diafragma. Então, a gente está diante de uma alternativa errada, porque ela inverte, né? ela fala justamente o contrário. Quando o diafragma se contrai... Ele aumenta, né, o volume da cavidade torácica e o ar ele entra nos pulmões. E quando ele se relaxa, a gente tem uma diminuição do volume da cavidade torácica e os pulmões vão se esvaziar, tá? Tá invertido aí, alternativa errada. Uh, considerando o sistema circulatório humano e estruturas do coração e o fluxo de sangue pelas câmaras cardíacas, julgue os itens que se seguem. O coração contém células musculares que não são contráteis, e sim especializadas na iniciação e condução de potenciais de ação. E a gente também está diante de uma alternativa errada, né? O coração humano, ele é formado por um tecido muscular, né? É um tecido muscular estriado cardíaco. E esse tecido ele vai ter sim células contráteis, né? Esse não aqui já tá errado. E também Células contráteis e também células especializadas na iniciação e condução de potencial de ação, que são as células que vão estar ali, vão compor o marca-passo do coração lá no nosso nó sinusal, né? Que são células especializadas em excitar, né? Em regular o controle do batimento cardíaco, alternativa aqui errada, também envolvendo fisiologia e histologia do seu edital. As veias pulmonares transportam o sangue oxigenado dos pulmões ao átrio esquerdo do coração, né? O caminho da circulação, ele ainda é muito importante para você que vai fazer um concurso, tá? Dentro da, desse conteúdo de fisiologia, sem sombra de dúvidas, a parte do sistema circulatório é o que mais cai em prova. E as entradas e saídas de um, de um sangue, né? Rico em oxigênio, um sangue pobre em oxigênio, é muito cobrado em prova. Então, aqui o erro da questão... É falar que as veias pulmonares trazem sim, né? elas trazem sangue rico em oxigênio, porque elas trazem o sangue oxigenado lá dos pulmões para o átrio esquerdo, né? para o átrio esquerdo que vai bombear esse sangue para o ventrículo esquerdo e sendo bombeado para a horta, onde vai distribuir para todo o nosso sistema, nossa circulação sistêmica. E por onde chega esse sangue? Ele chega pelas veias cavas superiores e vem a cava inferior, né? Chega no átrio direito, sendo bombeado ali pelo ah, para o ventrículo direito e a artéria pulmonar que vai a artérias pulmonares que vão levar esse sangue aí pobre em oxigênio para os pulmões onde ele vai ser oxigenado. Então esse circuito, ele costuma ser bem lembrado em prova, tá bom, pessoal? A alternativa alternativa errada, né? É átrio esquerdo, veias pulmonares, sangue oxigenado, né? Chegando no átrio esquerdo. O tipo de contração do tecido muscular cardíaco é semelhante ao do tecido muscular liso da parede do estômago, e aí a gente também está diante de uma alternativa errada, né? Ah, existe uma forte tendência da banca CESP cobrar o assunto de histologia junto com fisiologia, porque eles são assuntos conexos. A gente tem que lembrar que existem três tipos de tecido muscular: tecido estriado muscular esquelético, né? Que são, é o tecido muscular que vai compor aí toda a nossa musculatura, né? De braços, ombros e pernas, responsável pelo movimento do nosso corpo. E aí é um movimento voluntário, né? A gente consegue. Uh, controlar esse movimento e é uma contração aqui, né, uh, que acontece voluntariamente. A gente tem o tecido estriado, muscular, cardíaco, que é encontrado ali no coração, e tem uma contração rápida, né? E involuntária. A contração do nosso do músculo cardíaco, ela é rápida e involuntária, né? A gente não controla. E a gente tem ainda tecido muscular liso que não possui estrias, né, mas que também tem a capacidade de contração, a contratividade, né, que é tão característica do tecido muscular. Esse tecido muscular liso ele está presente principalmente no revestimento dos nossos órgãos, né, e é muito lembrado aí no nosso trato uh, gastrointestinal, né, que pelos movimentos de peristaltismo, né, o movimento que acontece aí na passagem do alimento lá da nossa aula de digestivo, tá bom? Essa contração também é uma contração involuntária. A gente não pensa a respeito dessa contração e controla ela. Mas é uma contração mais lenta, né? Até porque se você associar aí com essa disposição no nosso trato intestinal... Precisa que ocorra a passagem lenta desse alimento... Para que a gente tenha uma melhor absorção dos nutrientes. Então, tecido muscular liso, contração involuntária lenta né então aqui a divergência né? o erro da nossa questão é falar que é são iguais quando a gente tem um tecido muscular cardíaco com contração rápida né uh, Vamos seguir aí uh, questão agora aí né sobre a parte de citologia Julgue o item a seguir a respeito de elementos que compõem o citoesqueleto de células eucarióticas animais os filamentos intermediários, juntamente com os filamentos de actina e miosina, atuam diretamente no processo de contração celular. E a gente também está diante de uma alternativa errada, né? A contração celular é muito lembrado pela banca Cespe. A gente tem as questões aqui, é uma questão da SLU, que é o Serviço de Limpeza Urbana. A gente tem essa questão também lá. Na parte de educação, a gente tem essa questão lá na parte de carreiras policiais, no caso de né? A contração muscular, ela acontece devido à presença, né, dentro dessa célula muscular de estruturas de citoesqueleto, proteínas, estruturas proteicas, né, que é a actina e a miosina, né? Então, filamentos finos de actina vão se deslizar sobre filamentos grossos, tá? de miosina, permitindo a contração muscular. E essa disposição desses filamentos é bem parecido com isso aqui, essa estrutura a gente chama de sarcômero, né? um conteúdo mais avançado aí. Mas existe essa contração ocorrendo e o relaxamento que permite a contração do tecido muscular, esse movimentozinho mesmo, tá? Para que isso aconteça, a gente precisa ter energia, então há um gasto energético, um gasta-se assim, ATP. Precisa da presença dos íons de cálcio e magnésio. São todas questões de prova, tá bom, pessoal? Contração muscular entra dentro da parte de biologia celular, entra dentro da parte de histologia, todas presentes no seu edital. E esses filamentos intermediários aqui na questão, que faz ela ficar errada, né? Filamentos intermediários também é a estrutura de citoesqueleto, está relacionado com a manutenção da forma da nossa célula, né? Ainda em algumas questões de junção entre as células. Mas não participa da contração muscular, tá? É o erro da alternativa aqui, falar de filamentos intermediários. E é justamente a disposição dessas proteínas, pessoal, que faz com que esse tecido muscular aí seja estriado, tá? Esse aspecto estriado, tá bom? Vamos seguir. Arqueia e bactérias não possuem carioteca e organelas membranosas. Portanto, são classificadas como seres procariontes. E aí, gente, a gente está diante de finalmente uma alternativa correta, né? Arqueas e bactérias são caracterizadas por possuírem células procarióticas e se vocês fizeram aí a prova de bombeiro, né? Vocês viram justamente uma questão tratando das características de célula procariótica em relação à célula eucariótica e essa é uma questão muito batida em prova, né? Comparação desses dois tipos de célula. E ainda comparando mais lá na frente em relação à parede celular, tá? Isso foi a questão da prova de bombeiro. Bom, a assertiva está correta, né? Muitos de vocês, às vezes, não lembram das arqueias, tá? arqueia tá dentro ali dos seres prokaryotos, mas são bem distintas, né? De bactérias, principalmente geneticamente, e na sua forma, em relação aos seus componentes bioquímicos, né? Sendo até mais próximo do que os eucariontos, aos eucariontos, tá? mas não possuem tá, a carioteca, que nada mais é do que a membrana nuclear que reveste e compartimentaliza né, o material genético dentro da célula eucariótica e não possui organelas membranosas, né, não vai possuir um, complexo de Golgi, retículo endoplasmático, mitocôndrias, mas possui sim né, ribossomos, possui todos os aparatos necessários ali para o seu metabolismo próprio, né, para a sua replicação. E duplicação ali do seu DNA e também processo de transcrição e síntese de proteína, né? Em que pés não possuem organelas membranosas, tá bom? Arqueas, pessoal, são principalmente encontradas, são consideradas extremófilas, né? Encontradas em ambientes extremos, em fendas abissais, locais de grandes temperaturas, né? Em regiões vulcânicas, regiões de alta pressão, né? Caracterizada aí, por serem extremófilas, arqueias extremófilas. Eu tô falando isso porque na provinha lá, né, de bombeiro, e já é uma característica da banca CESP, traz algumas espécies e a gente fica assim, meu Deus, né, o que é? Então aqui é uma espécie procariótica ali dentro dos prokaryotes, né, que a gente não costuma lembrar e que pode ser algo da sua prova, tá? Alternativa aqui, primeiro, correta, vamos aqui seguir. Arqueias. São ancestrais das atuais bactérias e, por serem espécies antigas, estão adaptadas a diversos ambientes inóspitos, tá, pessoal? Arqueias, né? Uh, na verdade, não são ancestrais de bactérias, tá? Elas, inclusive, como eu falei com vocês, né? têm mais proximidade com células eucarióticas, né? As suas características genéticas e bioquímicas são mais próximas de células eucarióticas, tá bom? Então é onde está o erro aqui da questão. Se vocês verem, vocês têm lá um aspecto de evolução, né, relevante dentro do seu edital. Por isso que é importante ver, né, essas, essas relações entre os seres vivos, já que seres vivos é bem cobrado na sua prova, tá bom? A alternativa aqui está errada, né, por colocá-la nessa ancestralidade com bactérias, sendo que na verdade ela tem, inclusive, mais. Similitude com eucarióticos, tá bom? E aí, né? As demais, a demais parte a parte seguinte tá correta, né? São, inclusive, adaptadas ao ambiente bem inóspitos, são chamadas aí extremófilas, né? Vamos aí, agora vamos falar um pouquinho, pessoal, da parte ambiental, né? Com certeza vai estar presente aí na sua prova. Um ecossistema que apresenta árvores com folhas decíduas, né? O que são folhas decíduas? São árvores que, em determinado uh, momento, em determinada estação do ano, né? Normalmente em estações aí de estiagem, na ausência de chuvas, elas perdem as suas folhas, né? Então, são folhas decíduas. Se você pegar aí, um buzeiro, né? Que é bem característico da região da Caatinga. Na época de seca, ele não vai ter folha nenhuma, né? Vai ficar aquelas galhas secas. E já na época chuvosa, a gente vai ver esse um buzeiro todo folhado, né? Inclusive uh, dando flores e frutos, que é o umbu aí muito característico da região. E a característica da região muitas vezes é cobrada pela banca CESP, tá? Então, isso são folhas decíduas. Plantas com poucas folhas e muitos espinhos, né, que são aí, por exemplo, o chique-chique, o mandacaru, né, que são cactos aí, répteis com a casca e, a, e aves, ou répteis como a cascavel, e aves como a, o carcará pode ser encontrado na caatinga brasileira, e aí é uma descrição, né, perfeita desse ecossistema, tão característico aí de Alagoas, a alternativa tá correto né, com grande probabilidade, de ser abordado na sua prova, né? Que a gente tem inclusive uma prova da região mostrando esse regionalismo aí da banca Cesp. Tá bom, vamos lá. A Caatinga apresenta clima semiárido e chuvas imprevisíveis, né? Até tá aqui, ok. De modo que a sua expressiva quantidade de árvores tortuosas com cascas grossas e o denso extrato de graminhas baixas são. Características de adaptação das plantas desse bioma a tais condições. A alternativa estava bem até aqui, né? Isso aqui, pessoal, são características de plantas do cerrado, né? E a gente não pode se confundir, tá? Plantas do cerrado, as árvores do cerrado, são caracterizadas por terem árvores tortuosas, né? Uma característica adaptativa em função da passagem do fogo. Isso implica também a presença de cascas grossas, né? A epiderme bem grossa para resistir, né? A, a passagem do fogo desse extrato de gramíneas baixas, né? Todas adaptações aí do bioma do cerrado, né? E pessoal, muita atenção porque existem características, né? Do cerrado e da caatinga que são muito próximas, tá? Existe uma similitude aí justamente pelo aspecto né, da, da secura que é presente também no cerrado então existe algumas similitudes em alguns aspectos e a banca sabe disso e a banca gosta de cobrar por exemplo questões anteriores né, falava do caatinga da caatinga ah, é, da utilização da conservação pelo fogo né sendo aplicada na caatinga a gente não observa isso a gente vai observar isso no cerrado tá conservação pelo fogo para destruir a biomassa seca, a gente observa no cerrado, na caatinga, a gente não observa essa dinâmica da passagem do fogo, tá? E existem muitas questões da banca CESPE fazendo justamente esse esse mix, né, desses conteúdos desses dois biomas, né? E principalmente porque a gente vai ter, né, plantas xeromórficas, né? Xeromorfismo, sempre associada à caatinga, né? Que são plantas adaptadas ao ambiente semiárido, a presença de espinhos, né? A diminuição da das folhas são todas características de xeromorfismo muito presente na caatinga, tá bom? Algumas plantas do cerrado também podem ter essas características, mas é o xeromorfismo ele é fortemente encontrado na caatinga, não é característica específica do cerrado. E existe sempre essa mistura, essa confusão aí Trazida pela banca CESP, justamente para pegar você candidato, tá bom? Alternativa aqui, então, tá também o que? Errada, né? Errada. Vamos seguir. Partindo-se do litoral em direção ao sertão, o mapeamento da vegetação natural, sergipana... pana mostra sucessivamente os seguintes tipos de vegetação, mangues e, caatinga, ou, e restingas, caatinga e mata atlântica. Ah, você está falando, ah meu Deus, estou fazendo a prova aqui com característica de Sergipe, né, e a gente está fazendo uma prova para Alagoas. Tem que lembrar, né, que Sergipe é um estado vizinho, né, e as características uh, fitof fitofisiomórficas, da vegetação desse estado é igual, tá, gente? É igual ali a de Alagoas. Então, por isso a gente tá aproveitando aqui a questão e também mostrando para vocês, né, esse regionalismo dentro do aspecto ambiental da sua prova, tá bom? E aqui, gente, a gente tá diante de uma questão errada. Também está errada, porque tá falando, né, que a característica de modo, dessa vegetação, partindo do litoral, então a gente tem aqui ó, o litoral do Nordeste, então aqui tá a Sergipe. E aqui estaria a Lagoas, né? Então, assim, a fisionomia é igual. Então, partindo do litoral aqui, do mar para dentro, né? Para dentro, qual é a característica das vegetações encontradas, né? Qual é a vegetação natural? O mapeamento: a gente encontraria, primeiramente, os mangues, e aí está correto, né? Os mangues fazendo essa região aí de transição, né? Região onde os mangues de extrema relevância, o berçário aí da vida natural. Partindo da Restinga, aí sim a Restinga é uma região de transição, né? Bancos de areia, plantas baixas. E da Restinga, pessoal, a gente vem para Mata Atlântica, tá? Da Restinga a gente parte para Mata Atlântica. E aí sim, Caatinga, que é a região sertaneja aí mais interiorana do estado, né? E aí então houve uma inversão da sucessividade da vegetação natural desse estado, que é igual ali o de Alagoas, Então, o que que a gente observa, né? E esses, todas essas regiões de vegetação, pessoal, são alvos de prova, tá? Características específicas aí dessas regiões. Então, a gente vem de mangue, restinga, mata atlântica e aí sim, caatinga, tá bom? O erro aí da nossa sentença. Os manguezais constituem verdadeiros abrigos para os estágios iniciais de desenvolvimento de determinadas espécies de animais. E aí, gente, tá correto, né? Muita relevância tem os manguezais, tá? Os manguezais, pessoal, é, apresentam por característica ser um solo extremamente nutritivo, né? Em que pese seja um solo é, lodoso, né? E inundado em algumas regiões, os manguezais é um solo extremamente nutritivo, porém com baixa oxigenação. Tá? Mas é um solo de uma região extremamente nutritiva que serve de berçário para diversos animais, crustáceos, né? para aves, alguns mamíferos e é então uma região muito importante. Estima-se que 70% da vida marinha, né, e até dos alimentos ali de pesca tenha a sua origem a partir dos manguezais, né. Por isso a sua grande a grande preocupação na sua conservação, tá bom? Então os manguezais são sim né área de extrema relevância para o desenvolvimento de diversas espécies de animais que estão bem tranquila aí e correta, tá? E aí vamos falar um pouquinho da parte de botânica, né? Que veio ali no edital de bombeiro e a gente também pode repetir. É? Então vamos estar preparados. Plantas pteridófitas, angiospermas e gimnospermas possuem tecidos condutores de seiva como xilema e floema. A respeito da estrutura e da função do xilema e do floema, julgue o item subsequente. As substâncias orgânicas sintetizadas pelas plantas mediante fotossíntese são transportadas por toda a planta através do floema, né? Substâncias orgânicas. Ah, é glicose, né? Fonte de energia aí Produtos da fotossíntese, né? hormônios, diversos componentes são transportados pelo floema, que é o responsável por transportar o que a gente chama de seiva elaborada, né? E o xilema, cadê? Vamos achar que o chilema é responsável por transportar o que a gente chama de seiva bruta, que nada mais é né, do que água. E sais minerais sendo transportados aí por esses vasos condutores, né? Que é chamado aí de chileno. Então, aqui houve uma inversão dos conceitos, né? Fazendo com que essa alternativa esteja errada, tá? E aí, gente, a gente aproveita a nossa questão para trazer conteúdo, né? A gente tem sempre que lembrar que as plantas que possuem vasos condutores, né? Com tecidos verdadeiros, são as pteridófitas. E aí, ela é representada aí pela Samambaia, as primeiras plantas a possuírem vasos condutores, né? Angiospermas, que são as plantas aí, né? Que são caracterizadas por possuírem flores e frutos, flores e frutos, né? Não só apenas sementes e as gimnospermas que possuem a que suja a forma aí das sementes, né? Essas são as características evolutivas desses grandes grupos, tá? Angiospermas são aí a maior, representa a maior diversidade, né? Onde a gente tem uh, todas essas plantas frutíferas, né? Mamão, pé de manga, né? Gimnospermas a gente tem como grandes representantes aí as araucárias, né? Estão presentes aí no sul, né? São essas as características da parte de botânica relevante para sua prova, tá bom? E a gente já fala um pouquinho das briófitas, que foi alvo da prova aí de bombeiro na floresta amazônica. A exuberância das, flore das florestas ombrófilas úmidas, né? A gente também observa a presença de florestas ombrófilas na mata atlântica. Também é uma característica de mata atlântica, tá bom, pessoal? Que nelas se, de se desenvolvem, deve-se entre outras causas, a excelente. Fertilidade natural dos solos e essa é uma questão muito pega, tá muito pega da banca CESP, gente. Em que pesa a floresta amazônica, né, tem essa grande diversidade, né? essa, essa extensão absurda. O solo, né? Esse solo é um solo pobre em nutrientes, tá? O solo da região amazônica é um solo pobre em nutrientes. Da onde vem esses nutrientes? Vem dessa camada, né, orgânica uh, formada e a partir justamente do decaimento de folhas, né, de, de árvores, de frutas. Então, esse solo ele é um solo naturalmente pobre, enriquecido, né, pela grande pela massa orgânica presente ali na superfície desse solo, tá bom? O nutriente vem daí, tá? Então, o solo amazônico ele é um solo não pobre em nutrientes, é um solo infértil, tá? Não é um solo ideal aí, tanto que é muito utilizado ali, né? Primeiramente o desmatamento para a venda de madeira, né? Seguido aí pela formação de pastagens, né, que até inclusive forma regiões de desertificação na região amazônica, né? A formação de pastagem que não é um solo bom aí para plantio, tá bom? Alternativa errada. Com base nas ideias do texto, aí tinha um texto ali, né, mas a gente consegue responder sem ter acesso ao texto. Seria aceitável organizar os grupos vegetais em uma escala com as briófitas na base e as angiospermas no ápice do processo evolutivo, tá? E aí a gente também está diante de uma alternativa errada. Explico, tá? Quem são as briófitas? As briófitas são representadas pelos musgos e estava presente na prova para o cargo de bombeiro, né? Ela é caracterizada, pessoal, por não possuir, não possui vasos condutores, né? Não possui xilema, não possui Ploema, né? Inclusive as suas estruturas, ela não forma ali raiz verdadeira, folha verdadeira, forma estruturas que a gente chama de rhizoides, filóides, calóides né? Que não são estruturas aí de raízes e caules verdadeiros, tá? Então é realmente uma forma primitiva quando a gente compara ali com as angiospermas. Porém, contudo, todavia, evolutivamente, né? As plantas, elas não surgiram a partir das briófitas, elas Evolutivamente, acredita-se que ela surgiu a partir de algas fotossintetizantes. Cianobactérias, né? Surgiram a partir de, de bactérias ali do reino protista que, que tinham capacidade aí de realizar fotossíntese. Então, a teoria mais aceita é que elas tenham surgido a partir de algas fotossintetizantes. Então, qual é o erro da questão, né? Falar que a base ali né dos grupos vegetais seria as briófitas quando na verdade aí são algas fotossintetizantes a alternativa aí errada tá bom com relação aos grupos vegetais né julgue o seguinte item as briófitas possuem crescimento em altura pelo fato de apresentarem vasos condutores e aí mais uma forma de cobrar esse aspecto né na sua prova e a gente também está diante de uma alternativa errada, né? Porque as briófitas, pessoal, não possuem vasos condutores. Então, como que se dá a passagem de nutrientes e água pelas células, né? Já que não tem esse vaso de condução, se dá a célula a célula pelo processo de difusão, né? Se você estudou aí a parte de membrana plasmática, vocês viram essa dinâmica de passagem e, através da membrana, que é um processo simples de difusão. Então, esse nutriente, essa água, vai passar a célula a célula. Então, por esse motivo não tem como a gente ter ali uma, uma planta, né, uma briófita, musgos extremamente enormes e gigantes. Porque, imagina, até um produto, um nutriente ou uma molécula de água ou um oxigênio passar de uma célula para outra, né, já teria morrido a célula lá em cima. Então, é, isso faz com que, evolutivamente, né, sejam plantas baixinhas, né, não muito extensas. É bem rasteiro mesmo esses musgos que a gente encontra aí. Uh, em troncos, né, em regiões úmidas, e existe uma alta dependência da água, tá? Isso é um aspecto muito cobrado também, tanto quando a gente fala de briófitas, quanto de, quando a gente fala de pteridófitas, né, que são as primeiras plantas a possuírem vasos condutores, as samambaias. Essas duas, esses dois grupos, eles precisam da água para a reprodução, eles têm dependência da água para a reprodução, porque é a água que vai levar ali os gametas, né, para o processo de fertilização é ela que transporta os gametas masculinos para chegada ali no gameta feminino e acontecer a fertilização então briófitas e pteridófitas dependem da água para a reprodução tá bom aspectos importantes dentro da parte de botânica vamos seguir ah, a presença de piolhos nas asas de uma ave configura uma relação interespecífica de comensalismo entre essas duas espécies de seres vivos e aí a gente está diante de uma alternativa errada, né? Porque comensalismo, pessoal, é um tipo de relação, né, uh, harmônica onde não há nenhum prejuízo, né? Para um harmônica, uma relação interespecífica, comensalismo, uma relação interespecífica entre espécies diferentes onde não há o prejuízo para nenhuma das espécies. Apenas uma espécie se beneficia e para outra é indiferente. Um grande exemplo é o que é utilizado é a associação de algumas espécies de peixe com tubarão. Né? Esses peixes costumam ter uma ventosa onde ele se fixa ali próximo às regiões dos broncos do tubarão, tanto para ser transportado quanto para aproveitar os alimentos ali Uh, que vem da... É, restos de alimento, né? Fragmentos alimentares que vêm da alimentação do tubarão. Então, esse peixe ele se beneficia, né? Mas não traz nenhum prejuízo para o tubarão. E aí, é uma relação de comensalismo. Outro exemplo são as relações de inquilinismo, né? Que a gente observa lá com o peixinho Nemo, com a anêmona, né? O peixe Nemo utiliza da anêmona ali. Para uh, como local de moradia, se protege inclusive de, de alguns peixes predatórios, né? Não traz nenhum benefício para a anêmona, mas também nenhum malefício. Aí é uma relação de comensalismo. Aqui tá falando de um carrapato na asa de uma ave, né? Carrapatos são aí parasitas. Então a gente está diante de uma relação de parasitismo, uma relação interespecífica, desarmônica, onde traz sim prejuízos ali para a ave, tá bom? Alternativa aí errada. Alguns organismos parasitos passam obrigatoriamente por dois ou mais hospedeiros e são conhecidos como heteroxenos. Quando não passa por mais de, um, por mais de dois hospedeiros, né, apenas um hospedeiro, é um parasita com, uh, com ciclo monoxênico, tá bom? O hospedeiro que alberga a fase adulta desse parasito é chamado de hospedeiro definitivo, tá? definitivo. O hospedeiro que albergar a fase adulta ou a fase sexuada, tá? É o hospedeiro definitivo. O hospedeiro intermediário, ele vai albergar a fase larval, larval ou, né, também fase assexuada, tá? Assexuada e aí hospedeiro intermediário. E aí a gente tá, então, diante de uma alternativa também errada, tá bom pessoal? Uh, ciclo muito importante pessoal, né? Da febre amarela de extrema relevância aí, né? Tem aí uh, momentos de epidemia, né? E é muito cobrado em prova, tá bom? Vamos lá. Também aqui ao lado do seu estado, tá? Interessante aí para vocês. O macaco é incapaz de transmitir a febre amarela diretamente para o homem. Então, a gente precisa saber né, que o ciclo da febre amarela, ele é dividido em dois ciclos. A gente tem o que é chamado de ciclo silvestre, que vai acontecer apenas na região de mata, né? Por isso que é relevante ali, regiões de mata atlântica, a gente tem bem acentuado né, casos de, de picos de epidemia de febre amarela, né, regiões próximas à mata atlântica. Uh, então a gente tem esse ciclo silvestre acontecendo ali apenas né, na região de mata, onde vai ter ali um, um vetor específico, né? Que é o amegogos, né? Então é um vetor diferente, é um mosquito diferente do ciclo urbano, tá? E a gente tem o ciclo urbano. Uh, a transmissão da doença se dá aqui pela picada no ciclo silvestre por essa espécie específica, tanto amegogos como sabetes, são espécies uh, mosquitos que apenas possuem vida silvestre, tá? Que vão contaminar o macaco e o homem aqui, pessoal, ele é um hospedeiro acidental, tá? Ele é acidental. Esse, esse indivíduo aqui pode frequentar uma região de mata, acabar sendo picado de forma acidental e aí a gente entra no ciclo urbano, né? Onde a gente tem o Aedes aegypti Transmitindo quem? Febre amarela. A aegypti transmite só febre amarela? Não, né? Zika, uh, dengue, são todas doenças relevantes aqui, febre amarela, com transmissão por esse mosquito. E a gente entra dentro do ciclo urbano, onde esse mosquito né, vai acabar transmitindo aí dentro das cidades, tá? Mas ao eu perceba: o macaco está transmitindo aqui, ó, para o homem. Não, né? Não transmite para o homem. E essa até é uma afirmativa de muita ignorância de, alguns, de algumas pessoas, né? Que acabam um, matando vários primatas achando que ele está sendo causador da doença. Na verdade, os primatas demonstram um indicativo né? da presença da doença. É um, um, um fator biológico ali para identificação, né, para regulação, para acompanhamento da doença e ele não é capaz de transmitir a doença diretamente para o homem, tá bom? A alternativa aqui, ó, tá correta. Ele é incapaz, tá bom? Incapaz de transmitir a doença, tá? O agente etiológico da febre amarela é constituído por membrana plasmática e carioteca. Então, aqui a gente já consegue responder as duas questões aqui, tá bom, pessoal? Qual é o agente etiológico da febre amarela? É um vírus, tá? É um vírus. E é importante vocês saberem, né, quais são os agentes etiológicos quando a gente compara doenças que são transmitidas por ba... Do doenças causadas por bactérias. Por vírus e por protozoários, não né? Existe uma tendência de causar uma confusão, principalmente entre bactéria e vírus, tá bom? Isso eu tô te falando que é um vírus que causa a febre amarela, né? Não tem como esse vírus ter carioteca, não tem como ele ter membrana plasmática, porque a estrutura do vírus é apenas uma estrutura proteica, né? Um capsídeo que reveste ali um material genético. Qual é o material genético do vírus? Não sei, pode ser RNA. Pode ser DNA, pode ser simples, pode ser duplo, né? Fita simples ou fita dupla. São todas características do vírus, tá bom? Do coronavírus, RNA vírus, tá bom? Uh, então, a alternativa que tá errada, porque vírus não possui membrana plasmática, não possui carioteca, que é membrana nuclear, tá bom? E a gente vê aqui, ó, também, ó, a alternativa ainda... Caracterizando esse vírus. Uma das estruturas ausentes no agente etiológico da febre amarela é o ribossomo e a alternativa tá correta, tá vendo? Que você precisava saber, né? para responder duas questões. Existia isso na, na banca CESP, né? Foi o mesmo que a gente viu lá na prova de bombeiro. Falava de célula procariótica e depois da parede do celular da célula procariótica. Aqui você precisa saber que era um vírus para responder, responder as duas questões, tá? Uh... É, vírus não possui né, organelas, ele não possui é, nenhum aparato necessário para o seu metabolismo próprio, por isso ele é caracterizado por ser um parasita intracelular obrigatório, ele não tem ribossoma, ele não tem enzimas necessárias para replicação do DNA, tampouco para a tradução desse material genético, por isso que ele é um parasita intracelular obrigatório. Tá bom? Alternativa aqui correta. Vamos seguir nessa linha de doenças, né, pessoal? Que é tão importante para a sua prova. Tá lá, né? Uma parte grande do edital falando de doenças. Vamos lá: a sífilis ou cancro duro doença infectocontagiosa sistêmica causada pelo treponema pallidum, nome científico aqui. É transmissível por relação sexual, vaginal, anal e oral, por transfusão de sangue. Contaminado e por via transplacentária. Essa alternativa tá correta, né? Desce ter lá do seu edital. E a sífilis, vocês precisam saber que sífilis é causada por uma bactéria, tá? Essa treponema pálido aqui é o nome científico da bactéria causadora da sífilis. Gente, sífilis é muito relevante para o seu edital. Vamos comigo? Lá na prova de bombeiro agora caiu sobre sarampo houve um surto de sarampo nos últimos dois anos devido à falta de adesão da população pela vacinação. Do mesmo modo, ali em 2019, né, o ano anterior à pandemia, a gente teve um surto de sífilis na população devido ao descuidado da população também em se tratando da utilização de preservativo e também da escolha de parceiros sexuais. Então, justamente devido a esse aspecto né, de atualidade, de observar o cenário da Branca Céspede, a sífilis é, sim, uma doença importante para o seu concurso, né? E é importante saber o okay, que O agente etiológico, então, sífilis é uma bactéria. Então, dá para cobrar ali os aspectos envolvendo dessa célula procariótica. Sífilis é transmitida, né, os meios de transmissão é, é transmitida através de relações sexuais. Transplacentária, né? Da mãe para o feto, a mãe grávida. E também pela transfusão sanguínea, né? Por isso que um dos exames lá da análise de transfusão sanguínea é a presença de sífilis, tá bom? Transfusão sanguínea, quais são as doenças que a gente pode é, podem ser transmitidas por meio de transfusão que está no seu edital? HIV, tá? Hepatite também tá no seu edital. Aí a gente precisa lembrar que hepatite é causada por vírus, tá bom? Um, doença de Chagas, tá? Doença de Chagas, Trypanosoma cruzi é um protozoário, tá? É um protozoário, tá bom? São essas doenças aí relevantes quando a gente fala de transfusão Sanguínea. Vamos seguir aqui, vamos lá. A esquistossomose e a leptospirose são doenças adquiridas pelo contato do homem com a água contaminada. E aí, a alternativa também correta, né? Percebam que os meios de transmissão são importantes e sempre cai aqui, sempre é cobrado, explorado pela banca CESP. Esquistossomose, né? A doença lá da barriga d'água. A gente precisa lembrar que nessa doença existe o ciclo, né? Uh, dentro desse ciclo existe a contaminação de corpos hídricos de regiões de lago, regiões de água mais paradas, né, não águas tão movimentadas e que precisa da presença do caramujo bionfalária tá? Então aqui a gente tem uh, essa doença causada por um platelminto, né, lá da parte lá de verminosos do seu edital. E que conta como profilaxia justamente o saneamento básico. E o mesmo aqui para leptospirose, tá? A leptospirose aqui é causada por uma bactéria, tá? Uma bactéria. Leptospirose, bactéria, né? É uma célula o quê? Procariótica. A leptospirose, ela, ela é causada devido à transmissão por animais contaminados, né? Que vão... Uh, deixar a sua urina ali contaminadas A gente lembra muito de ratos, né? De águas de enchente, né? Onde tem um transbordamento de esgoto. Então, a exposição da sua pele a, de forma prolongada para essas águas contaminadas, ou uma pele que tem ali alguma dilaceração, alguma exposição à abertura de pele, né? Uh, vai ser contaminado com essa bactéria, leptospirose. Leptospirose, bactéria, normalmente. Urina de roedores, tá bom? Alternativa aqui correta. A classe trematoda, representada pelo estossoma monsoni, ok, né? E a classe cestoda, representada pela tênia sólion. Tênia sólion é a tênia do porco, tá bom? E a sarginata é a tênia da vaca, tá? Ambos do filo são importantes parasitos humanos, capazes de causar doenças como a esquistossomose. E assistir cercose, respectivamente. Alternativa aqui, corretíssima, né? Que ótimo, gente. Eu trouxe para vocês o ciclo, né? Já que lá tá escrito o ciclo de vida desses de alguns, de alguns vermes, né? Pede lá no seu edital o ciclo de vida. Aqui a gente tem o um descistossomose, como conversamos, né? É em ambiente de água ali, num corpo hídrico, onde a população normalmente costuma tomar banho, costuma fazer as suas necessidades fisiológicas, defecar, urinar, pegar água para para alimentação, né, tudo relacionado aí com a falta de saneamento básico. Então, o indivíduo contaminado ele defeca ovos, né, uh, nessa região hídrica. Esses ovos eclodem. E forma uma larva chamada Miracídio, essa larva do Miracídio que vai contaminar aqui o caramujo bionfalária. E esse é um aspecto bem relevante, tá, gente? Não confundir o nome das larvas. Aqui você precisa saber se o é muito cobrado pela banca Cespe. Então, a larva chamada Miracídio, ela vai infectar o caramujo, tá? Miracídio infecta o caramujo. A larva cercária. Tá? A larva cercária, que é a larva que vai penetrar na pele do homem quando ele entra dentro desse corpo hídrico, dentro dessa água tem algum contato, tá? Cercária que vai infectar o homem, tá bom? Uh, e aí, a gente fecha aqui o ciclo, né? Miracídio contaminando o caramujo, vai se desenvolver, liberar esses uh, que a gente chama de esporocisto, mas confesso que não é relevante vocês saberem isso aqui, vocês não saber o nome dessas duas larvinhas, tá? Uh, vai se desenvolver em cercárias na água, né? E a cercária, que contamina o homem. Quando a gente pula para cá, né? Ó, aqui, tá? O nosso estossomomosone, caracterizado aí por ter dimorfismo sexual, né? A, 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 o verme macho tem um formato diferente do verme fêmea, né? Aqui, característico desse esquistossomose. Quando a gente vem aqui, né? Para a nossa tênia, tá? Tênia a gente vai ter dois tipos de doença. Eu trouxe aqui para poder uh, ficar bem claro para vocês, que também às vezes é cobrado em prova. Quando, né, esse indivíduo uh, defeca ali, né, em regiões tudo relacionado a saneamento básico, pessoal, em regiões onde vai ter criação de animal, né, um indivíduo contaminado, ele vai liberar Ovos da tênia ou então progotes, né? Essas progotes aí fertilizadas. E aí, gente, esse animal, tendo contato com os ovos, né? Vai desenvolver nos tecidos desse animal a larva aí, vai se desenvolver a larva aí do cisticerco, tá bom? Então, no animal, né? O anim... oh, no animal, nesse tecido, vai ter ali essa. Esse ovo, tá? Esse ovo dessa larva, esse estágio larval. E a gente come, né? Muitas vezes a pessoa come justamente a carne da vaca ou a carne do porco mal passada, a ponto de que não vai eliminar, né? Esse, esse, essa larva. E aí, dentro desse indivíduo, vai desenvolver a tenise, porque essa larva vai desenvolver, ela vai parar lá no, no intestino desse indivíduo, né? E vai começar esse ciclo de novo. Agora, vamos aqui de novo na nossa ilustração. Se esse indivíduo aqui, ó, esse mesmo indivíduo que faz ali, né, que não tem saneamento, que faz as suas necessidades ali nessa região, Próxima, né, até a região do criador do porco, ele também entra em contato com os ovos, né? Aqui, os ovos, aqui ele não tá comendo a carne do porco, ele entra em contato com os ovos direto. Aí ele vai desenvolver o que a gente chama de cisticercose, porque essas lábias da tênia, né, o cisticerco, vão desenvolver nos seus tecidos, normalmente tecido muscular e no cérebro, né? Que é aquela, ah, tá com verme no cérebro, não é? É a larva ali, o xixi seco que forma aqueles que acaba se calcificando, né? E, e formando buraco no cérebro do, do indivíduo, tá? E aí houve o que? A ingestão dos ovos, né? Então não houve aqui a ingestão da carne, tá bom? Por que, que vai para o tecido? Porque normalmente são regiões tecido muscular e no cérebro. São, são tecidos muito oxigenados, tá? Tem uma lógica. Então, se ele ingere ovos e proglote, ele vai desenvolver. Assistir cercose. Se ele se alimenta de carne mal passada contendo as larvas, ele vai desenvolver a tenise, tá bom, pessoal? E aí, sério o que a gente tinha em relação à parte né, de verminose, que é bem consistente no seu edital. Nosso tempo acabou, mas eu vou gastar aqui mais dois minutinhos só pra gente fazer a parte aqui de imunidade, porque teve uma questão de imunidade lá no concurso de bombeiros, tá? Uh, vai repetir? Não sei, né? Mas tem muitas formas de cobrar isso aqui. Entre as imunizações passivas que conferem o animal uma imunidade temporária, inclui-se a vacinação, que foi a mesma lógica da questão lá da prova de bombeiro, né? Imunidade passiva, pessoal, não é vacina, né? Imunidade passiva aqui, ó. O organismo já recebe anticorpos prontos, né? Formas de obter anticorpos prontos. Forma natural, através, por exemplo, do amamenta da amamentação, né? Do leite materno. E ainda. A forma artificial que é através do soro, né, soro antiofítico, que vai injetar anticorpos prontos no indivíduo. E a imunidade ativa, né, vai estimular, ativar o seu sistema imunológico. E aí sim, por meio de vacinação, né, ou... Por meio natural, a vacinação artificial, ou por meio natural, quando você tem um contato direto com algum microorganismo que estimule o seu corpo a produzir anticorpos de forma natural. Então, aqui tá errado, vamos ver a segunda. A imunidade pode ser transferida de maneira passiva, por meio de administração de vacinas. Aí é o erro, né? De soro, através da amamentação. A imunidade passiva, a gente não fala de vacina, né? Imunidade passiva. Passiva ou imunidade ativa, que é a imunidade da vacina e foi aí a prova de bombeiro de vocês. Pessoal, era o que eu tinha nesse momento ainda da semana decisiva. Essas questões aqui são completamente diferentes da que a gente fez na semana passada para a semana decisiva para o concurso de bombeiro. Então dá para vocês aproveitar essas duas videoaulas, são rapidinhos, com conteúdos tão relevantes para sua prova. Passei ao máximo por tudo aqui, tá? Fica lógico, fica faltando porque é muito conteúdo realmente para prova de vocês. Sugiro darem uma olhada ali nos ciclos biogeoquímicos, né, que foi ficou faltando aqui na nossa aula, tá bom? Mas a gente ainda tem uma revisão de véspera encontro vocês lá, tá bom? Desejei uma boa semana de preparação para sua prova e até a próxima.